E aí, rapaziada, beleza? Estamos de volta aqui na nossa aventura, dando continuidade lá ao outro vídeo. Estamos levando esse gerador aqui lá para base. Quero agradecer o pessoal que se inscreveu, deixou o like, compartilhou nas redes sociais. Quero pedir aí humildemente, quem não é inscrito, se inscreve, deixa o like, aciona o sininho e vambora. Vou pegar aqui o gerador. Vou levar lá pra nossa base lá, rapaziada. A base ela tá sem nenhum tipo de energia. Com esse gerador, ele vai trazer luz pra base. Acho que não sei se eu tenho bateria lá na base. Se não tiver bateria, eu vou ter que procurar umas baterias. Mas eu acho que tinha uma bateria lá, mano. Vai demorar um pouquinho pra gente estar longe da base. Mas daqui a pouco eu chego lá. Então, rapaziada, chegamos aqui à noite. Vou guardar essa parada aqui. A gente precisa de uma vela e uma bateria, cara. Vou buscar esse troço aí. Vamos guardar aqui na nossa base. Achei também o refletor. Aqui em cima. Meu Deus. Então, rapaziada, vocês não vê muita coisa aqui na minha base, que eu deixo mais as porta-cofres. Deixar aqui do lado. A minha pesa, hein? Não, aqui não. Aqui. Vou fechar aquela porta ali, senão vai. Bora aí. Tem nada aqui. Famosinho, ó. Deixa quieto. Vambora. Vamos procurar aí uma vela, bateria e o cabo. Vambora. Uma bateria, uma vela e um cabo. Aquele rolo de cabo. Vou dar uma olhada pra cá, ver se eu acho. Estamos chegando aqui, rapaziada. Nossa, mãe! Essa barraca. O cara. Mano, será que tem loot lá dentro, cara? Ah, vou dar uma olhada, cara. Você é louco. Nossa, mãe. Meu Deus, cara. Quanta munição que eu precisava. Vambora, vamos sair fora.
Deu bom essa andada aqui, hein, rapaziada. Está aberta. Ih, rapaz, já era. A base dos caras. Tem muita zumbi. É, desistiram. Barraca ficou. A barraca ficou aqui. Largaram o barraca, velho. Tá estranho esse negócio, não tá não? Mano, tá estranho, não tá não? Maluco, que jogo chato, cara. Vem, zumbi. Ai, meu Deus do céu, cara. Caraca, velho. Pega umas coisas aqui pra mim. A vela, boa. Bateria que eu tô precisando. Sai fora.
Já era essa base aí. Elas zoaram geral. Bom, pelo menos não lucramos a bateria e a vela. Tá bom demais. Os caras abandonaram essa base aí, cara. Os caras não tiveram paz. Bom, rapaziada, estamos chegando aqui. A gente só tá precisando só do rolo de cabo de fio pra gente colocar aquele gerador lá pra funcionar. Vamos dar uma loteada aqui em Zeleno, ver o que tem. Dá uma olhada aqui. Outro já. A gente acha o que é. Aqui, achei. Boa. Vamos dar uma passada lá na base militar. Deixa eu ver se acha alguma. Uma camisa aqui pra trocar. A minha tá zoada. Nada aqui dentro. Ah, vou ter que pegar uma. O ESG, mano, pra matar zumbi, porque esse negócio de matar zumbi na machadada não dá mais não. Tô tomando mó surra, cara. Tá boa. Fazer uma jaqueta. Vamos, cara. Pegar. Não sei, porque você não acha, velho. Meu Deus. Deu, morri pra zumbi. É o que eu. É, rapaziada, difícil, velho. É difícil. Como é que eu não fico desmaiando? Dessa vamos embora. Vamos lá pra nossa base lá. A gente pode fazer.
Rapaziada, estamos chegando aqui na base. Já anoiteceu. Deixa eu matar aquele zumbi ali. Ih, rapaziada. Nossa senhora, destruíram tudo. Caraca, meu. Tem que construir de novo. O barril que eu tinha, os caras levou. Vamos lá. Vamos desistir, não. Vou construir esse troço aqui de novo. Vou pegar essa madeira aqui, ó. Vou colocar ali pra esse portão logo. Rapaziada, amanheceu o dia aqui. Estamos aqui acabando aqui. Pegar as coisas no. Aqui a gente coloca aqui a vou colocar aqui mais a esse beleza, vamos lá, vamos embora. Rapaziada, vamos lá. Vamos atrás de mais material de base aí. Os caras arredou minha parada aí. Vamos lá.